Gente, berinjela ao forno. Olha aí que belezura. Queijo super crocante, parmesão, berinjela e um belo molho à bolonhesa. Eu sou a Shirlinha Poggi, você tá na cozinha da arquiteta. Simbora começar e a estrela é essa aí, ó. Duas berinjelas. Gente, eu vou pegar, já pus um bolzinho ali do lado para pegar as aparas, tá? Vou cortar essa pontinha aqui e a gente vai tirar de comprido umas fatias de mais ou menos meio centímetro. Eu vou começar a cortar, mas vou te mostrar aqui a espessura certa, tá? Eu não chamei de berinjela parmegiana porque isso aqui para mim vai ser uma receita do dia a dia e não vai ter fritura. Nós só vamos selar. Viu a espessura aí? Ela no azeite. Então é comida saudável, cheia de sabor pro seu dia a dia. Olha, eu vou fazer com as duas, mas vou trazer a segunda pronta para a gente dar uma adiantada aqui. Enquanto isso, que eu tô te mostrando essas berinjelas, se inscreve no canal, tá vendo aí? Tudo prontinho. Gente, vou botar as berinjelas aqui do lado, vou trazer aqui meu papel toalha e vou estendendo essa tábua para a gente dar uma secadinha nessas berinjelas. O que que acontece com a berinjela? Se você levar ela direto na forma como se fosse uma lasanha, ela vai dar muita água. Dessa forma aqui, dessa forma a gente consegue resolver esse probleminha. Nós vamos botar ela para dar essa secada, ela vai perder um pouco da umidade. A gente vai dar aquela salgadinha aqui e isso vai liberar mais a água e vai ajudar na textura da berinjela. Aproveita agora, lembra aí, tem um sininho aí embaixo, ativa ele, que com ele você vai receber todas as novidades. Esse canal aqui tem duas receitinhas por semana, tá? Olha, salzinho. Salzinho pouco, tá, gente? Põe bem lá de cima para ele ir mais espalhadinho. Mas isso ajuda a liberar a água aí no papel toalha. Então, o nosso trabalho seguinte, que é dar uma seladinha nelas, olha aqui, tudo no jeito, hein? Fica mais fácil. Gente, vou aquecer uma panela, pega um antiaderente, pouquinho azeite mesmo, eu mesmo espalhei com o pincel para não ficar excesso de gordura. Isso aqui é um prato bem lightzinho, tá? Vou deixar dar uma aquecidinha e vou selar todas essas berinjelas. Olha, minha temperatura já tá mais ou menos. Já pus um prato do lado de apoio. E isso aqui, ó, vou selar de um lado. Deu uma douradinha leve, não é para ficar tostado. Vou selar do outro. Isso, olha, viu que já deu aquela douradinha? Não é para ficar super moreno, tá, gente? É para perder a umidade. Olha, fiz com essas três. Vamos dar uma olhadinha na parte de baixo dela para ver se já tá boa. Para mim tá ótimo. Eu vou tirar essas aqui e vou fazer esse processo até acabar com as berinjelas. Vou colocar mais três, mas de agora para frente vou trazer pronto e a gente vai seguir para a próxima etapa. E eu coloquei tudo que a gente vai precisar aqui perto: queijo mussarela, as nossas berinjelas e um bom molho à bolonhesa. Aí eu te falo o seguinte, aqui no canal tem uma receita muito boa de molho à bolonhesa, vou deixar o link aí embaixo para você. A receita lá vai dar para duas travessas dessa. Então, ou você faz uma quantidade menor, ou você congela o dia que tiver com preguiça, tira e faz um macarrão daqueles maravilhosos. Gente, essa travessinha eu vou começar colocando um pouco de molho no fundo para não grudar a nossa berinjela. E agora, como se fosse uma lasanha, a gente vai montar ela em sequência. O bacana é o seguinte: inverte uma para cima e uma para baixo, para todo pedaço que você pegar ter berinjela. E eu vou te dizer: é aquela verdura que fica tão saborosa, mas o que traz o verdadeiro sabor aqui é o capricho nesse molho aí, tá? Esse molho é a alma da berinjela ao forno. Olha, fiz uma camada de berinjela. Agora a gente pega outra camada do molho, molho à bolonhesa, e dá aquela espalhadinha. Aí eu te falo, se você não come carne, faz um molho ao sugo. Boa! Vai ficar tão bom quanto, tá? Olha, espalhei bem espalhadinho.
uma camada de queijo, porque a gente a cada fatia vai tirar uma puxa desse negócio com aquele queijinho derretendo. E eu vou te lembrar o seguinte: você já se inscreveu no canal? Ativou aquele sininho para receber todas as receitas novas do canal? Então ativa agora, ativa o sininho, deixa um like para esse vídeo e vamos embora seguir com a receita. Vamos para outra camada de berinjela? Agora eu pus no outro sentido, também para cobrir qualquer pedacinho, porque às vezes assim, como ela é irregular, fica um pedacinho sem. Olha, muito simples, né? E o que tem de simples tem de saudável, e o que tem de saudável tem de gostoso. É isso aí. Olha esse último pedacinho, é menor, eu vou dar uma apertadinha, mas eu não vou deixá-la de fora. Pronto. Gente, agora vamos despejar todo esse molho. Eu peguei aqui com a conchinha, mas não vai dar não. Vou trazer a travessa inteira. Vou raspar com essa outra colher que pode nessa panela. E vou encher de molho aqui, encher de sabor. Vamos dar aquela boa espalhada. Pronto. Está vendo aquela mussarela ali? Vamos trazer ela para cá. Faz uma camada boa de mussarela. E lembra aí, você está na cozinha da arquiteta. Lembra de se inscrever lá no canal, aí no canal, ativar o sininho e deixar um like. Olha, estamos quase acabando. Gente, já deixa seu forno pré-aquecendo a 180 graus, com o gratinador ligado, tá? A berinjela já tá cozidinha, mas o molho ferve e transfere o sabor para ela. E o queijo gratina e fica maravilhoso. Para completar, e é opcional, eu ralei um pouquinho de parmesão por cima, porque ele dá muito sabor na comida. Mas ele não é obrigatório, tá? Olha, meu forno já tá lá aquecendo. Na hora que eu acabar de ralar, essa mocinha vai pro forno e volta essa belezura que você tá vendo aqui. Eu tenho umas folhinhas de manjericão fresca aqui. Eu vou decorar, mas essa decoração traz sabor e frescor. Aí se você tiver também, coloca. Se não tiver, coloca qualquer verdinho. Um verdinho sempre cai bem na comida. Olha que belezura. Olha, nós estamos chegando no final, mas espera um pouquinho. Deixa eu cortar um pedaço aqui para você ver ela servida. É linda, né? Olha isso. Um pedacinho a mais de manjericão. Um queijinho fresco por cima. Delícia, não é? Eu sou a Sheilinha Poggio. Você tá na cozinha da arquiteta. Obrigada por ter ficado até o final. Obrigada por ter assistido essa receitinha. E até a próxima receita.